Eu nasci aqui em Ourinhos mesmo, como meu pai também nasceu em Ourinhos. Eu nasci em 1945, e fiz o ensino primário, naquela época tinha no Colégio Santo Antônio, o médio no Horácio Soares, e depois o meu sonho era ser professor de educação física. Porque na minha vida sempre fui um esportista, né? Um excelente nadador. E eu prestei vestibular na Faculdade de Assis, passei, entrei na faculdade, me formei, passei no concurso do Estado e continuei a carreira de professor de educação física nas escolas estaduais. E também dei aula também em escola particular, como na Retel de Pau Sul, dei aula há muito tempo lá, e no Colégio Santo Antônio também. E eu me aposentei no Colégio Técnico. Na minha vida, eu entrei na política porque meu pai foi vereador 21 anos. Foi presidente da Câmara 6 vezes. E a minha casa, geralmente, fazia-se a reunião política, sempre liderada pelo meu pai. E aí eu fui pegando gosto na política, né? Mas nunca pensei em ser candidato. Aí, quando meu pai se aposentou da política, largou mão, meu pai desistiu de ser vereador. Foi 21 anos, largou. Aí, para a família nossa, não ter ninguém na política, nós fizemos o Mourinho, que é o Júlio Mori. O Mourinho como representante, e candidatou o Mourinho e ganhou também. E na gestão do Mourinho, ele foi presidente da Câmara também. Depois o Mourinho foi transferido, porque ele era funcionário da Texaco, para Goiás. Então ficou vaga um representante da família Mori na Câmara Municipal. Aí o escolhido pelo pessoal fui eu. Em 1976, foi a primeira minha candidatura. E fui eleito e foi uma gestão de 6 anos. Aí, em 1981, eu fui eleito presidente da Câmara, na gestão de 81 e 82. Aliás, eu fui eleito por unanimidade. Foi 15 votos, que naquela época era também 15 vereadores, 15 votos e não a 0, porque não teve nem adversário. Depois desses 6 anos, eu peguei outra gestão de 6 anos, né? Era 4, mas durante o período aumentaram mais 2. E a Câmara Municipal era lá na Rua São Paulo. E foi lá que em 1981 e 82 eu dirigi a Câmara Municipal. Aqui, nesse terreno, já estava reservado para a futura construção da Câmara Municipal. Essa época a política fervia, porque só existia praticamente 2 partidos. A Arena e o MDB. E E era uma rivalidade muito forte que tinha na Câmara Municipal, né? Apesar de nós sempre ter uma maioria, os debates eram muito fortes. Tendo até uma época que eu era presidente, quase chegaram a vias de fato 2 vereadores, né? E que cada um defendia a dele, mas chegaram a quase brigar na Câmara Municipal. Então, nessa época que o presidente tem que interferir, tem que mediar, né? Mas era uma rivalidade muito grande. E o povo participava muito, muito. A sessão da Câmara era transmitida pela rádio, então os vereadores, logicamente, expunham suas ideias, todas as sessões da Câmara, e terminava sempre, quase meia-noite. Porque todo mundo queria falar, expor suas ideias, e no dia seguinte tinha aquele comentário na cidade inteira. Porque a cidade era bem menor, né? E as rádios realmente tinham uma penetração muito grande na sociedade. Mas foi uma época muito boa, entendeu? Que Ourinhos cresceu bem. A forma de fazer política naquela época era como eu falei para você, a pessoa debater bem na Câmara Municipal, porque o povo ouvia a rádio e comentava no dia seguinte, né? Uma parte dessa época aí, a televisão não tinha influência muito grande, não. Mas realmente era a rádio e a eleição para vereador era muito... Olha, eu acho que era mais difícil que agora, porque era de casa em casa, você saía na rua, todo mundo perguntava, entendeu? Olha, eu ouvi a Câmara ontem, assim falava da posição da gente. Você devia ter falado isso, você devia falar daquilo, então era assim, né? E hoje não, hoje está ficando mais eletrônica a campanha política do que o tete a tete, né? A conversa com o povo e tal. Isso é normal, porque cresceu muito a cidade, né? A cidade cresceu muito, as coisas se modificaram e hoje em dia, quem é que não tem um celular, quem é que não tem para receber uma mensagem do candidato. A televisão tem uma influência muito grande também, né? Mas eu acredito que essa mudança foi para o bem, porque atingiu mais pessoas, né? Hoje não dá para fazer o que fazia antigamente. Todos têm saudade da época da Câmara, porque a Câmara Municipal realmente ela que atinge o povo, né? É o vereador que conversa com o povo. Então, você era muito procurado. A minha casa era no centro, então ali a campainha tocava o dia inteiro, né? A gente atendia o povo, tal, da melhor maneira possível. Agora, a cidade cresceu muito, né? Nós temos mais de 110 mil habitantes, então os vereadores têm que pensar realmente para se elegerem, para ter bastante voto e tal, né? Um caminho diferente de antigamente, que hoje tem aí o WhatsApp, tem aí o Instagram, E tem que usar essas ferramentas, né? Como nós usamos na eleição para o deputado meu que foi reeleito. É, Ourinhos atingiu, como eu já falei, um número de habitantes muito bom. Então, quando uma cidade média passa de 100 mil habitantes, a tendência é ela crescer, logicamente junto com os poderes da cidade, mais do que quando tinha 50, 60. As empresas começam a ver de outros olhos da cidade, começam a vir para a cidade, aumentando o emprego e com isso crescendo a população. Eu acredito que o futuro de Ourinhos está escrito. O futuro de Ourinhos é ele continuar sendo a maior cidade da média Sorocabana, né? A mensagem que eu tenho para os 100 anos de Ourinhos é que ela continue crescendo, que ela continue melhorando a educação, que ela continue melhorando a saúde, que hoje é a saúde em Ourinhos, eu com experiência própria, entendeu? Tô tendo essa felicidade de Ourinhos, por exemplo, ter o Hospital do Câncer, né? De Ourinhos ter, em quase todas as especialidades médicas, tem médico ou clínicas aqui. É coisa muito importante para a cidade, porque você vai numa clínica de Ourinhos, que nem eu fui ontem, tinha mais pessoas de fora do que de Ourinhos. Eu gostaria que as cidades também, em redor de Ourinhos, crescessem mais, porque a região crescendo, a região fica ótima, né? E também cresce mais a cidade mãe, que hoje é Ourinhos. O futuro de Ourinhos, todo mundo pode esperar que vai ser um futuro maravilhoso. Maravilhoso. O que a rua, por exemplo, onde eu moro hoje, né? Tem mais pessoas que vieram das cidades da região do que pessoas nascidas em Ourinhos ou que moram há bastante tempo em Ourinhos. E cada dia chegando mais, né? Chegando mais por quê? Por causa do emprego, por causa das faculdades, que na região não tem, tem em Ourinhos. A educação é muito importante para o crescimento de uma cidade. E Ourinhos, a pessoa pode ficar tranquila que tem um futuro muito bom. E nós fazemos 100 anos. Maravilha, né? Com esses 100 anos, e ainda é uma das cidades mais novas, hein? Mais novas. Esses 100 anos tem que ser muito comemorado.